Meu nome é Sabine e eu sou professora de uma universidade pública chamada Universidade Federal de São Paulo. E além de ser professora, eu também faço pesquisas científicas, faz parte do meu trabalho. E a gente já descobriu várias coisas e ainda tem muitas coisas a mais para descobrir ainda com os dados que a gente obteve. Mas eu queria pontuar algumas coisinhas aqui que a gente verificou e que tem um impacto importante, né, para melhorar a saúde e o bem-estar de adolescentes. Uma delas tem a ver com sono, né? Então, adolescentes naturalmente, logo no começo da adolescência, já tem uma tendência de dormir mais tarde. Isso não é um capricho de adolescentes, tá? Isso tem a ver com a maneira que o corpo funciona nessa fase da vida, é uma coisa biológica mesmo. Só que os adolescentes ainda precisam dormir muito mais que os adultos, mas na sociedade, em geral, isso é muitas vezes impossibilitado, porque eles têm que ir para aula cedo de manhã, né? Durante a semana dormem um pouco, no fim de semana compensam, né? Esse sono perdido tem algumas consequências negativas, uma tendência de acumular mais colesterol, né? Aumentar, ficar mais gordinhos, e isso depois, mais tarde na vida, pode ter uns impactos negativos, causar problemas cardíacos, cardiovasculares e tudo mais. Outra coisa que a gente viu foi uma associação entre esse dormir todo bagunçado com uma dificuldade maior de regular as nossas ações, né, de tomar decisões na hora que a gente está mais chateado. Então, esses adolescentes que estão dormindo tudo bagunçado, né, vão ter mais conflitos quando eles estão chateados, tá? Eles não vão conseguir muito regular o que eles fazem. Valeu. Esse é o Júlio. Ele tá sempre causando. Vai pra casa fazer o dever de casa com a mamãe. A gente chegou aqui antes. Um desafio de verdade. Tem muitos e muitos preconceitos, né, da sociedade geral e inclusive na comunidade científica também sobre como os adolescentes se comportam. A gente tende a achar que adolescente corre muito risco, né, mas a gente verifica que, na verdade, adultos jovens correm mais riscos que adolescentes. Muitas pessoas acham também que eles são preguiçosos, que eles não têm garra, e a gente viu que é o contrário. Quando eles querem alguma coisa, eles têm uma capacidade até maior que adultos de fazer esforço para conseguir o que eles querem. Com licença. Bora! A gente observou também que meninas, quando entram na puberdade, ficam mais suscetíveis a problemas como tristeza, mais irritabilidade. Esse é o último aviso. Não mexe comigo! Essa gatinha tem garras e eu não tenho medo de usar. Isso a gente não verificou nos meninos. Meninas também têm uma tendência maior nessa fase da vida de começar a desenvolver alguns transtornos psiquiátricos. Então a gente precisa fazer de tudo para tentar dar as boas circunstâncias para os adolescentes, para que eles fiquem com um humor estável, né? Para evitar que isso depois desencadeie um problema mais grave. Eu estudava essas relações de comportamento com o corpo em adultos, mas isso mudou quando os meus filhos entraram na adolescência. Aí eu comecei a perceber um monte de coisas que eu comecei a achar muito interessantes no comportamento deles. Essas mudanças no corpo da adolescência têm a ver com a puberdade, né? Mas a gente costuma associar a puberdade só com as alterações físicas externas do corpo, né? Crescimento em altura, desenvolvimento, né, nas meninas de mamas, no menino começa a nascer bigode, muda de voz. E a gente muitas vezes esquece que a puberdade também muda o corpo por dentro. A gente começa a produzir um monte de hormônios em quantidades muito maiores do que na infância. E também existem transformações importantes no cérebro, e é o cérebro que regula o comportamento da gente. Então eu pensei, pô, tem lógica. Vai ver que essas alterações da puberdade, no cérebro especialmente, estão impactando a forma com que os adolescentes agem. Então eu achei que valia a pena investir mais, né, e estudar essas relações. Se esse desenvolvimento não acontece direito, pode haver impactos, né, nas crianças, no, nos adolescentes, nessa fase da vida, e também quando eles se tornam adultos. Novas políticas públicas. Uma delas é a gente
começar como sociedade a considerar se de fato é uma boa estratégia colocar adolescentes para estudarem cedo pela manhã, né? Então, em alguns estados dos Estados Unidos, já se identificou essa vulnerabilidade dos adolescentes e se tornou lei que, para adolescentes, por exemplo, as aulas só podem começar após as 8h30 da manhã. Outras coisas que a gente precisa muito levar em consideração é a grande vulnerabilidade na adolescência para o desenvolvimento de problemas psiquiátricos. Quando esses transtornos ocorrem na adolescência, pela primeira vez, eles tendem a ser mais graves e a perdurar por mais tempo ao longo da vida adulta também. E a gente precisa fazer essas informações chegarem, né, às pessoas, tanto os adolescentes mesmo, para aumentar um pouquinho a sua segurança e autoestima em relação a como eles mesmos se comportam, né, para que eles entendam isso, e também pais, professores, etc., para que exista uma maior acolhimento, maior abertura para a discussão dessas questões. E maior apoio mesmo, para que eles possam desenvolver as habilidades de uma forma segura, né, em termos plenos e tudo mais. Eu dormi mais de 30 anos! E o pior é que eu continuo do mesmo tamanhinho! E agora, quem vai ligar pra uma coroa baixinha? Ninguém tussa! Queria chamar a atenção para uma questão que parece um pouco anti-intuitiva, mas muitos estudos mostram que a gente regular demais e controlar demais o comportamento, né, as atividades e tudo de adolescentes é contraproducente na idade adulta. Então, adolescentes que gradualmente têm a possibilidade de se tornarem mais autônomos, de acordo com o seu grau de maturação, se desenvolvem e se tornam adultos mais plenos, uma melhor qualidade de vida. E mais equilibrados também. Então, não é a saída, né, tolir demais, segurar demais os adolescentes. A gente precisa ir, à medida que eles vão ficando mais velhos, aumentando a chance deles assumirem responsabilidades e tudo mais, para que eles possam ir treinando essas habilidades, de maneira que, quando eles chegarem a ser adultos, isso tudo não vem como surpresa. A gente acha muito, ah, adolescente só quer saber dos amigos. Não é verdade, né? Muitos estudos mostram a grande importância de ter figuras adultas na vida dos adolescentes. E também lembrar que é muito importante para os adolescentes a relação com os amigos, né? Isso se torna muito mais forte na adolescência e isso deve ser incentivado. E nos casos tristes, né, de adolescentes que não têm esse apoio na família ou na escola, maior equilíbrio, né, de afeto, etc., pode ser atingido também com o apoio dos colegas. São as melhores. Oh, a gente te ama, May. É a nossa garota. É, acima de tudo, com panda ou sem panda. Então, fazer ambientes que desenvolvam as habilidades sociais dos adolescentes, entre si e também com outras pessoas, é super importante, né? E a gente ainda está pecando muito nesse aspecto. Tem muito pouca política pública nesse sentido.